CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Unigran Capital, parceira em todos os momentos. Venha para melhor. Unigran e Saraiva de Resende. Conheça em Campo Grande a construtora acima das expectativas. Estima-se, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, que cerca de 130 milhões de crianças no mundo tenham algum tipo de cardiopatia congênita. Uma relação de um caso a cada 100 nascimentos, segundo a American Heart Association, chegando a 1,35 milhão de doentes por ano. No Brasil, de acordo com o Ministério da Saúde, são 10 casos a cada 1.000 nascidos vivos, estimando em 29 mil o número de crianças que nascem com cardiopatia congênita por ano. E cerca de 6% delas morrem antes de completar um ano de vida. Nós vamos conversar sobre esse assunto agora com a cardiologista pediátrica Cláudia Piovesan. Bom dia, doutora Cláudia. Bom dia a todos. Tudo bem? Tudo bem, doutora. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo bem. Também nos ouve? Tá, okay. Sim, tudo certo. Doutora, esses números vêm preocupando os médicos, porque a gente percebe que, inclusive pessoas próximas, eu, por exemplo, conheço, né, pais que passaram assim por momentos muito difíceis com os filhos por conta da cardiopatia. Pessoas que já descobriram esse problema ainda na gravidez, né? E que aí as crianças nasceram, tiveram já que passar por cirurgias complexas. Então, é um assunto muito delicado, né, doutora? Que aflige muito os pais. Com certeza. Assim, é uma notícia para uma gestação que normalmente está vindo tudo bem, e acaba sendo uma notícia bem pesada, né? Notícia de uma cardiopatia. A maioria das cardiopatias tem tratamento, mas são tratamentos cirúrgicos. E então, realmente, é uma notícia que aflige, sim. E para a gente, para nós médicos, né, da área principalmente, existe uma preocupação muito grande, sim. Porque a maioria dessas crianças ainda acabam não tendo acesso ao diagnóstico no tempo certo. E quando se tem o diagnóstico, muitas ainda não conseguem o tratamento adequado também no tempo certo. Então, com certeza, é uma grande preocupação. E mais ainda nesse último ano, né, esse ano e meio que nós estamos vivendo na pandemia, né? Então, tudo está sendo muito atrasado, está sendo deixado para depois pelas circunstâncias mesmo, né? Então, isso vem preocupando bastante nós que trabalhamos nessa área, tanto os cardiologistas clínicos como os cirurgiões e todo mundo, né? Doutora, seja qual for o tipo de cardiopatia nessas crianças, é possível fazer esse diagnóstico sempre durante a gravidez? Ou ainda não é possível fazer esse diagnóstico sempre antes? O diagnóstico é possível ser feito, sim, na gestação, tá? Nós conseguimos fazer o ecocardiograma fetal durante a gestação. Ele pode ser feito de forma precoce. Muitos aparelhos e muitos médicos, às vezes, conseguem fazer a partir de 14 semanas de gestação. Não é o mais indicado, porque ainda é uma fase muito precoce. Existem muitas doenças que são, né, evolutivas. E, claro, quando é feito um exame tão precoce, ele é refeito, né, ao longo da gravidez. Mas o ideal que nós, cardiologistas, pedimos, né, e é preconizado, é que esse exame seja feito entre 24 e 28 semanas de gestação, após o ultrassom morfológico do segundo trimestre, tá? Esse exame, então, é um exame não invasivo, é um ultrassom onde vai ser avaliado com detalhe o coração da criança. Então, a gente consegue diagnosticar grande parte das doenças congênitas,
e as mais graves, né? Então, com isso, a gente consegue, além de acolher essa família, dar essa notícia, acompanhar, a gente consegue programar o parto, em conjunto, lógico, obstetra, programar para que essa criança nasça num local onde ela possa ter a assistência adequada, onde possa ser feito, né, logo após o nascimento, o ecocardiograma pediátrico para confirmar o diagnóstico e daí, então, proceder com a programação terapêutica. Existem doenças que precisam de intervenção logo após o nascimento, nos primeiros dias, né? E existem doenças que a gente consegue acompanhar e programando o tratamento cirúrgico à medida que os sintomas vão aparecendo, a criança consegue crescer e engordar, ganhar peso. Então, assim, cada caso deve ser avaliado posterior ao nascimento, para então proceder com a programação terapêutica. Mas o diagnóstico precoce faz toda a diferença. O diagnóstico na gestação realmente faz toda a diferença para essa criança que vai precisar de uma intervenção logo após o nascimento, que são as doenças geralmente mais graves, né? E quando não tem diagnóstico, a criança acaba indo para casa, pelas adaptações da circulação que acontecem, né? A circulação muda depois que a criança nasce. Dentro do útero, com a participação da placenta, é um tipo de circulação, e depois do nascimento a criança passa a respirar, existem algumas adaptações, e que elas acontecem no decorrer dos dias. Então, às vezes, a criança vai para casa bem e começa a apresentar alguns sintomas sutis no início, e aí pode piorando, e existem doenças que ela pode realmente morrer de repente, existem doenças que os pais conseguem perceber que não está legal e voltar para o pronto-socorro, né, para o pediatra, mas existem casos que as coisas são evolutivas, o corpo vai se adaptando e a criança acaba evoluindo com óbito sem ter acesso ao tratamento realmente por falta do diagnóstico. Então, o eco fetal ele faz bastante diferença para essas crianças que vão precisar. E é um método não invasivo, né? Para a criança que não tem nada, ótimo, a gente confirma que não tem nada. Mesmo assim, a gente sempre orienta a repetir o ecocardiograma pediátrico após o nascimento. Existem adaptações, como eu falei, né, da circulação. Então, é sempre bom que esse eco seja refeito, né, e a criança seja reavaliada. É um exame, como eu falei, simples e que realmente dá para ser feito tranquilamente no recém-nascido e na grávida, né? Doutora, e o acesso a esse exame, como está hoje, né? Eu sei que os planos de saúde cobrem esse exame. Anos atrás os planos ainda não cobriam, alguns anos atrás, mas agora já cobrem. A senhora saberia dizer para a gente em relação ao acesso pelo SUS também? Tem essa informação aí entre os médicos? Como é que está essa questão? Então, realmente, pelo SUS existem algumas indicações que são gestações de risco, né? Na gestação de risco, eles orientam que seja feito o ecocardiograma fetal, mas a gente sabe que as cardiopatias congênitas, em sua maioria, elas acontecem de forma isolada e em gestação de baixo risco, né, naquela mulher que não tem nada, engravidou, tudo certinho, bonitinho, e ela acontece. Então, aí a gente já vê que tem, né, alguma coisa que não está legal. E o acesso realmente para os pacientes do sistema público é bem difícil, porque a gente não tem aparelho adequado, as filas são longas, quando consegue, já não está no tempo ideal, né? Então, realmente o acesso é bem difícil. Eu mesma trabalho no serviço público e não e sei que lá não é feito, entendeu? E aqui em Campo Grande eu desconheço um local que seja feito pelo SUS, tá? Não conheço realmente, mas eu sei que é difícil. Pelos convênios a gente consegue fazer, né, nos consultórios, os convênios realmente autorizam sem problema, e hoje o que a gente observa é que cada vez os obstetras têm solicitado mais esse exame, e as próprias gestantes estão tendo mais acesso à informação, então elas acabam também solicitando, né,
porque o coração ele é avaliado no ultrassom, né, no morfológico, lá do segundo trimestre, os obstetras avaliam, muitos obstetras também já estão fazendo o eco fetal, né, o obstetra que tem especialidade na medicina fetal, ele acaba estendendo essa avaliação, e isso é muito bom também, porque eles conseguem detectar bastante coisa. E então, na rede privada, né, a gente observa que o acesso é bem mais fácil. Pois é, doutor, uma pena, né? É importante a gente saber, então, que uma parte da população tem acesso a um exame tão importante que pode ser determinante, né, para que essas crianças consigam se desenvolver e evitar que elas possam até vir a perder a vida. E a gente, então, chega a essa conclusão, uma parte tem acesso e, infelizmente, dentro do SUS ainda precisamos avançar com relação a isso. Muito. E é o único jeito de saber é o exame, né? Não dá para... Aí depois é só quando a criança nasce. Depois é só quando a criança nasce, né? E torcer para que seja feito precoce, né? Ou que ela, se ela tiver algum sintoma, né, precoce, alguma coisa... É torcer mesmo, é o acaso, né? Mas é uma pena, porque a gente poderia evitar longos tratamentos ou evitar, realmente, muitas vezes consegue evitar que a criança morra, né? Doutora Cláudia Piovesan, cardiologista pediátrica, trazendo então esses esclarecimentos para a gente, né? Dessa importância da prevenção em relação à cardiopatia em bebês. Muito obrigada, doutora, pelas suas informações, viu? Eu que agradeço, estou à disposição. Obrigada a vocês. E achei bem legal o tema, porque a gente consegue, né, divulgar e conscientizar muitas pessoas, né? A rádio, através dessas informações, consegue fazer com que as pessoas busquem também, né, mais informações, saber que existe, né, que está aí, que tem alguma coisa para ser feito. Achei bem bacana, porque realmente o nosso tema, a nossa especialidade, ela já foi muito esquecida, né, ela é ainda, muita gente fala, não sabia que criança tem problema de coração, né, e tudo, e tem bastante, né, e achei bem bacana essa iniciativa de vocês, né. Muito bom, parabéns, e pode contar comigo aí, se precisarem alguma coisa nesse sentido, eu estou à disposição. Muito obrigada, doutora, mais uma vez, viu? Um ótimo dia para você. Obrigada, bom dia a todos. CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Unigran Capital, parceira em todos os momentos. Venha para melhor. Unigran e Saraiva de Resende. Conheça em Campo Grande a construtora acima das expectativas.